dizer que aquilo é uma performance do grupo, porque uma performance, sim. A palavra surge nos anos 70 para abarcar uma série de práticas artísticas, não é? O happening, o evento, a cerimónia, o teatro cinético, enfim, uma série de práticas artísticas, incluindo também a própria, também já se usava a palavra performance, mas todas elas foram muito, foram englobadas por este grande chapéu. E de facto, ontem a Cristina dizia que não era bom definir performance como um género artístico, uma vez que ela desestabilizava os géneros artísticos. E sim, é um facto, mas ao mesmo tempo, nessa altura, precisou se calhar de se afirmar como género artístico para não só integrar as práticas, essas práticas artísticas, para enquadrar os artistas que assim, que, na não produção de objetos, na apresentação de uma arte que era experimental, processual, que não resultava num produto, como ela também disse, precisavam de se enquadrar, não é? E a sua vocação ativista, que também se falou ontem, se calhar precisou dessa definição enquanto género artístico para, para se poder reivindicar.